Existe cartões de crédito que aprova sem fazer uma análise e também existe cartão de crédito para negativado? Galera, essas perguntas nunca quer calar. Então eu tenho que fazer um vídeo para poder falar para vocês se existe ou não cartão de crédito que aprova sem fazer nenhuma análise de crédito ou que simplesmente aprova mesmo fazendo análise de crédito para pessoas negativadas. Então vamos lá falar sobre esse assunto, porque é o seguinte, já que questionam, já que perguntam, claro, tem que ter uma resposta, né? Bom, mas antes de tudo isso, deixa eu só falar uma coisa para você, não é enrolar o vídeo, não, mas sim dar uma, como pode dizer, uma introdução, acho que o nome se diz isso, né? É, falar algo antes de eu dar a resposta, tá? Bom, vamos lá. Por exemplo, digamos que você seja uma pessoa que tenha dinheiro, tá? Grana. E aí chega uma pessoa que não. Você não conhece, nunca viu na sua vida se ele é mais gordo, se ele é mais magro, se, enfim, você nunca viu essa pessoa na vida, né? Ou sendo ele do sexo masculino, ou sendo do sexo feminino, enfim, não importa quem é. Chegou lá, te pediu para você um dinheiro emprestado. Olha, fulano ou fulana, me empresta aí 100 mil reais, te pago daqui a 30 dias, ou divide aí em 10 vezes, 20 vezes, vou te pagando. Você simplesmente vai pegar e vai emprestar o dinheiro para essa pessoa? E ou se você tiver um comércio, digamos aí que você tem uma loja, né, um comércio grande, uma loja daquela bem grandona, aí chega uma pessoa lá, entra, qualquer pessoa, né, qualquer sexo aí, entra lá e te faz assim, fulano, eu vim aqui, tô precisando de comprar uma TV de 60 polegadas, porque o meu time vai jogar amanhã, eu tô doido para ver lá com o time lá, né, levantar a taça lá, então é o seguinte, me vende, só que eu tô sem dinheiro, divide aí pra mim aí, compra aí, divide pra mim aí em 10 vezes essa TV de 60 polegadas. E aí fica tudo, você simplesmente vai pegar aquela televisão, vai dar para a pessoa, né, naquele aparelho que a pessoa quis comprar e vai ficar por isso mesmo? Não. Então é o seguinte, você, primeira coisa que você vai ver, se a pessoa te pediu dinheiro emprestado, você vai olhar, tá, como é que você vai poder pagar? O que que você tem para poder me dar como garantia para pagar? Você trabalha? Cadê o seu contra-cheque ou o seu bonerite, né? Cadê o seu comprovante aí de que você faz imposto de renda, né? Que você é declarado imposto de renda. É, cadê o, tu tem alguns bens? Enfim, você, para emprestar um dinheiro à pessoa, você vai perguntar se tem algumas garantias, né? E a mesma coisa se você for dono de loja, para que você entrega um produto que aquela pessoa está lá comprando, você também vai querer uma garantia para poder entregar aquele produto para a pessoa, não é isso? Eu creio que é assim, não é? Bom, então é o seguinte, galera. Mas respondendo à pergunta, é o seguinte, galera. É realmente, felizmente, existe sim cartões de crédito para pessoas que está negativado e ou cartão de crédito sem análise de crédito. Tem sim, tá bom? Essa é a resposta, tem. E aí você está me perguntando então qual é esse cartão? Então vamos embora falar qual é esse cartão e aí você vai entender que ele não é necessário ter uma análise de crédito, tá? E se a pessoa tiver negativado, você vai conseguir ter esse cartão de crédito, mas antes só vou pedir para você que não é inscrito no canal, dá aquela força, se inscreva aí no canal, ok? E aí clica no sininho, percebe o nosso vídeo, deixa o seu like, o seu dislike, o seu comentário, a sua pergunta. Então vamos embora logo pro tema do vídeo. E por falar em cartão de crédito, tem um link lá na descrição para você pedir cartão de crédito. Tem vários links lá, tá? Também fica lá no comentário fixado. Vai lá, você estando negativado ou não, você tendo como comprovar renda ou não, vai lá e pede seu cartão de crédito. Na verdade, todos os links tá lá de cartão de crédito, não é necessário comprovar renda, tá? Só você ir lá e pedir o seu cartão. Bom, aí é o seguinte, galera, a pergunta é: qual é então o cartão? Já que eu falei que existe o cartão de crédito para pessoas negativado e ou para pessoas sem fazer análise de crédito nenhum, sem ir para o SPC, sem ir no Serasa, sem ir no SR, qual é esse cartão? Mas ainda antes de eu falar qual é o cartão, tem sim, tá bom, galera? Vou só reforçar que tem sim. Inclusive, eu conheço pessoas, tá, que é negativado e tem cartão de crédito. Tem muito, assim, 10 cartões de crédito, não tem, né, vários cartões de crédito, nem com limite muito alto, mas tem, sim, eu mesmo conheço, por incrível que possa se parecer, tá? Eu enviei link para a pessoa que eu conhecia que era, tá, negativado e a pessoa foi aprovada no cartão de crédito. E um deles é o Santander SX e o outro é o DM Card. Esses dois, Santander SX e DM Card. O Santander SX da bandeira Visa e o DM Card da bandeira Mastercard. A pessoa realmente foi aprovado negativado, tá? E inclusive tem relatos aqui no canal sobre isso, tá? Pessoas negativadas. E tem agora, isso eu tô falando que eu lembro, que eu mandei. Mas tem outras pessoas que diz também que foi aprovado tendo negativado. Agora, o cartão que aprova sem fazer análise nenhuma de crédito e sem fazer nada de se você for negativado, mesmo que você está devendo aí muito dinheiro na praça,
é o cartão chamado cartão consignado. Ele é um cartão que não faz análise, tá? Ele é um cartão de crédito mesmo, de verdade, que aprova em cima do benefício que a pessoa ganha do INSS ou em cima do servidor público municipal, estadual ou federal e também, inclusive, algumas empresas particulares, né, que é iniciativa privada, desde que aquele banco tenha convênio com aquela empresa. Por que que ele aprova? Porque é o seguinte, é líquido e certo ele receber, porque é descontado em folha. E funcionário público é o seguinte, não é mandado embora, né, porque fez concurso, então o serviço dele é garantido, né, a não ser que ele peça para sair. Então, existe sim um cartão de crédito, mas é o consignado, ou aquela pessoa tem muita sorte, conforme eu acabei de dizer aqui, do Santander SX e também do DM Card, que a pessoa, eu conheço, sei que a pessoa está negativada e foi aprovada, tá bom? Então tá aí, galera, muito obrigado por ter ficado até o final do vídeo, eu realmente respondi, tá? Existe sim, ok? Não estou aqui fazendo lorota nem mentindo, não, existe, tá? Existe sim, tá bom? Que é o cartão consignado, ou alguém que dá sorte e consegue, mesmo sendo negativado. Valeu, galera!